Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou em frente ao local correto, tá? Estou retornando aqui, certo? A pedidos de um inscrito do canal, tá? Estou retornando aqui, para quem não conhece a história, o rapaz aqui teve problemas, certo? Com algumas pessoas que vieram passar o fim de semana aí, tá? Para quem assistiu aqui a gravação, sabe do que eu estou falando, beleza? Então eu estou retornando aqui, vendo o que eu consigo, eu vou pedir aqui o que é que esteja nesse local, certo? O que aconteceu com ele, que ele demonstre realmente se foi verdade o que aconteceu com ele, se tudo que ele passou, certo? Se ele está em outro local, em outra vida, que ele se manifeste. Então a gente vai aí com mais um memória, minha nossa, cara do céu, cê é louco, cara, olha isso, mano. Cara do céu, cê é louco, pessoal.
Cara, vocês têm noção disso, cara? Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, na minha frente, mano, vocês têm noção disso, cara? Opa, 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 opa. Você é louco, pessoal. Vocês têm noção disso, mano? Cara, olha isso, pessoal. Cara do céu, você é louco. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, cara. Vocês têm noção disso, mano? Cara, impressionante. Impressionante, cara. Impressionante. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, ó. Cara do céu, você é louco, mano. Cara, eu tô impressionado com isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano? Olha isso, olha isso. Cara, eu tô impressionado, pessoal. Cara, olha isso, tá apagando. Tá apagando. Cara, eu tô impressionado com o que aconteceu aqui na minha frente na hora que eu tava fazendo a abertura. Vocês têm noção disso, cara? Opa, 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 opa. Pessoal, a história aqui não foi bacana, correto? Cara, cê é louco, tá dando uns relâmpagos fortes lá. A história aqui não foi bacana, ainda tá queimando ali, ó. Cara do céu, cê é louco. Olha isso, pessoal, como pode isso, cara? Cara, eu fico pensando, como pode isso, pessoal? Cara, vocês têm noção disso, mano? Olha isso, pessoal. Cara, você é louco. Cara do céu, você é louco. Tá dando uns relâmpagos fortes lá, pessoal. Oi, minha nossa! Cara do céu, cê é louco! Olha isso, pessoal! Cara, eu tô falando pra vocês, mano! Cara, o local aqui, certo? Ocorreu de umas pessoas ter vindo pra cá, certo? Ter passado aqui uns dias aqui, certo? E apareceu um rapaz, pra quem assistiu o primeiro vídeo aí sabe. Cara do céu! E esse rapaz aí, eles tacaram fogo nele, certo? Olha aí, pessoal. Cara do céu, cê é louco. Opa, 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 opa. Cara, tá dando uns relâmpagos fortes ali, ó, com jeito de chuva aqui, pessoal. Opa, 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 opa. Escutei barulho pra cá. Escutei barulho pra cá. Pessoal, aqui atrás, ó. Certo? Aqui atrás é uma... Eu não sei dizer, uma cocheira, um celeiro, uma cocheira, certo? Opa, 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 opa. Cara, é bem grande ali, certo? E aqui tem esse local aqui, ó, onde aconteceu o fato aqui, dito já no primeiro vídeo, quando eu filmei aqui, certo? Cara do céu, impressionante, pessoal. Cara, começando a chover, ó. Cara, tá começando a chover, pessoal. Tô segurando nessa posição aqui, ó, pra ver se a câmera pega algumas gotinhas caindo, ó. Certo? Eu vou estar tirando aqui o tripé aqui, ó. Certo? Cara, cê é louco. Eu vou estar tirando o tripé aqui. Vou estar deixando aqui no carro. Certo? Cara do céu, cê é louco, pessoal.
Que vocês não têm noção, a estrada de terra que é isso aqui, ó. Bom, peço licença aqui do local, correto? Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Depois de um fogo desse aí, uma chuva assim, ó. Cara do céu, cê é louco. Olha ali onde aconteceu, ó. E o pedestal tava ali, ó. Certo? Bom, eu peço licença aqui do local, certo? Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Cara, só foi umas gotinhas mesmo, pessoal. Cara, eu achei que ia chover pra caramba. Fiquei preocupado com a estrada aí, certo? Opa. Cara do céu, olha que é isso, cara. Opa, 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 opa. Cara, que sentimento é esse, pessoal? Cara, que sentimento é esse? Cara do céu, cê é louco, mano. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano? Cara, vocês têm noção disso aqui, pessoal? Cara, a cadeira arrastou aqui, cara, na nossa frente, pessoal. Cara, a cadeira arrastou aqui na nossa frente, pessoal. Vocês têm noção disso, mano? Cara, olha isso, pessoal. Cara do céu, cê é louco. Pessoal, vocês têm noção disso, cara? Opa, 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 opa. Ai, minha nossa, cê é louco. Cara, eu lembro quando eu estive aqui, pessoal, tinha uma chave ali, ó. A primeira vez que eu vim, a chave tava ali, ela voou, cara. Caiu ali, ó. Cê é louco. Opa, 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 opa. Cara do céu. Cara, olha isso, pessoal. Vocês têm noção disso, mano? Eu sei que o que aconteceu aqui já faz... que é isso? Opa, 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 opa. Eu sei o que aconteceu aqui já faz muito tempo, certo? Cara do céu. Eu sei o que aconteceu aqui já faz muito tempo, certo? E eu peço que vós se manifeste aqui nesse local. Cara do céu. Eu não estou aqui para confrontar, mas eu estou aqui para confirmar que vós ainda está por aqui. Cara, a minha última vez aqui foi muito pancada, pessoal. E o que aconteceu agora aqui nessa cadeira aqui, ó? Você tá louco? Opa, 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 opa. Cara, quando eu começo a ver as coisas, pessoal, vocês não têm noção. Cara, essa máquina tinha muitas coisas que não tinha aqui. Acho que esses sofás não tinha aqui, certo? E essa máquina também não, certo? Cara, deixa eu entrar aqui. Ai, minha nossa. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, eu fiquei inteiro arrepiado, pessoal. Cara, passou um negócio aqui do meu lado agora. Cara do céu. Olha lá, olha. Ai, minha nossa. Pessoal, o que aconteceu aqui nesse local não foi brincadeira, certo? Foi há muito tempo, correto? Opa, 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 opa. Cara, que cheiro é esse? Pessoal, tô sentindo um cheiro horrível aqui, assim. Ai, minha nossa! Cara, olha isso! Cara, olha isso, cara! Cara, olha isso, pessoal! Cara do céu, cê é louco, mano! Cara... Vocês têm noção disso, mano? Cara, vocês têm noção disso, pessoal? Minha nossa, cara. Olha aí, minha nossa. Cara...
do céu, cê é louco. Ah, cara do céu, cê é louco. Olha isso, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso. Olha isso. Cara, vocês têm noção disso, cara? Cara, olha o mato que tá aqui, ó. Cara do céu. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Cara, olha isso que aconteceu da última vez, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, cara? Cara, e o cheiro que tá aqui? E o cheiro que tá aqui, pessoal? Vocês não têm noção. Algumas coisas não estavam aqui, certo? Pessoal, vocês não têm noção, tá? Do que eu já passei aqui. Quem assistiu sabe. Opa, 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 opa. Cara, que sentimento. Cara, o que aconteceu agora com essa cadeira e na janela? Vocês não têm noção, pessoal. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, olha isso, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Cara, olha isso, não. Opa, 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 opa. Cara do céu, pessoal, vocês não têm noção. Cara, vocês não têm noção, pessoal. Vocês não têm noção, cara. A sensação que eu tô tendo aqui do local, certo? Mano, eu peço nesse momento que vós use de vossa força agora pra se manifestar aqui na minha frente. Eu peço que vós... Ai, minha nossa! Cara do céu, cê é louco, pessoal! Cara do céu! Opa, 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 opa! Ai, minha nossa! Cara, olha isso, pessoal! Cara, eu tô impressionado! Cara do céu, cara, eu tô... Ai, minha nossa! Cara, cara, olha isso, velho! Cara do céu, cê é louco, mano! Cara, olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção, mano? Olha isso, mano. Você tem... Ai, minha nossa. Cara do céu, você é louco. Cara do céu, cê é louco. É isso aí, pessoal. Tá feita a filmagem pra vocês aí, certo? A confirmação do fogo ali, ó. Aonde o rapaz foi. Teve a reação de ter sido queimado aí, ó. Certo? E a resposta dele. E as manifestações aqui, ó. É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Caso da ausência e lamentação.